Quem tiver do celular na mão, pega as luzes do celular. Eu vou postar no meu Instagram e vou mostrar que o meu Ceará é diferenciado de tudo. Tá ligado? Tu liga as luzes, pode ligar. Eu vou esperar a galera aqui no cantinho aqui, ó. Eu vou esperar todo mundo ligar as luzes do celular. Pode ligar, pode ligar. Aê, maravilhoso. Pega no cantinho aqui, ó, perto da capela. Que capela linda. Aê. Isso, tá ligado, tá ligado. Isso, eu deixo tudo apagado pelo Instagram pra balançar e cantar, vai. Thank you.
Combina com menina. Se tu for beber, não digita.
mais simples, eu não fui pra não bater ninguém. Hey, I'm gonna go, hey, just take a look.
Praça do GDC. E a camisa do maluco. Thank you.
Essa sede.